A nomeação e a tomada de posse do Dr. Franklin Alves, antigo administrador do BPN, da SLN, como membro do governo de Passos Coelho, são um verdadeiro escândalo. Repare-se que não está em questão, nem nunca esteve, questões de competência técnica do Dr. Franklin Alves. O que está em equação é o facto do Dr. Franklin Alves ter sido administrador da SLN ao tempo da administração de Oliveira Costa, ter sido administrador do grupo SLN-BPN ao tempo do Sr. Abdul Vakil, ambos arguídos no processo BPN, ter tido reconhecimento, repito, ter tido conhecimento em fevereiro-março de 2008 da existência do Banco Insular e da fraude por trás do Banco Insular. Ter tido conhecimento, na mesma altura, de um documento intitulado Estado da Nação, profusamente discutido na primeira comissão de inquérito ao BPN, onde se apontavam imparidades e irregularidades, para não dizer falcatruas em cascata, nos fundos de investimento do BPN e no grupo SLN, onde se reconhecia a existência de decisões de favor em favor de acionistas do grupo SLN e não ter comunicado nada disto ao Banco de Portugal. A primeira obrigação de qualquer administrador de um grupo desta natureza é, a primeira obrigação é comunicar irregularidades deste tipo ao Banco de Portugal. Não o tendo feito, o Dr. Franklin Alves mostra que não está à altura do exercício de qualquer cargo, por mais competente que seja, desde que o cargo seja um cargo público e desde que, neste caso, por maioria de razão, seja um cargo de membro do Governo da República.